Desarrumar as coisas lá. Bora? Me ajuda lá de montar. Vou carregar depois, por favor. Bora. Quer beber ainda? Não. É, mano. Vida de DJ não é fácil. Já por aqui em Salinópolis. Agora faltam 10 para as 4 da tarde, olha que vista maravilhosa. Já estou aqui no hotel. Hoje, sexta-feira, estou em Belém do Pará, estou indo lá para a Vila dos Cabanos. Indo para a primeira festa, agora faltam 5 para as 8 da manhã. Muito som bacana, muita música boa e... Daqui a pouquinho estamos em Igarapé Açu para fazer uma festa muito bacana lá. Muito sono, muito cansado. Indo dormir agora. Uh-huh.